Aí pessoal, ó, só que gosta aí de ver como é que é as paradas na estrada aí, ó. Galera que não tem gaveta no caminhão aí, que tá muito caro aí, ó. As paradinhas, isso aí é a opção, ó. Para nos restaurantes pequenos, comida é barata, comida é boa. Porque o caminhoneiro é assim, ele procura sempre um lugar mais em conta, que seja uma comida rapidinha, fresquinha, rápida. Tem aquele 20 tipo de salada, 500 tipo de carne. E vai pagar lá 40 conto lá pra almoçar lá, 200 gramas e sair satisfeito. Aí, lugarzinho, R$ 9 aí, você chega aqui, almoça bacana. Como é que tá a comida aí, parceiro? Tá bom aí? Gostosa. É, Boa. barato? Barato. Você aí já satisfeito aí, parceiro? Satisfeito. Comeu bem aí, comidinha Comi bem. quentinha, fresquinha. Gostosa. Aí, ó, Nota 10. então vocês têm uma ideia aí, ó. Quem tá na estrada aí procura sempre um lugarzinho mais em conta e mais barato. Como é que tá a comida aí, parceiro? Tá joinha? De boa, né? Vamos ver o que que tem lá de bom, hein? Estamos aqui em Minas Gerais, aqui. Como que é o nome do lugar aqui, meu querido? Aqui ele é prata? Aqui não, né? Como? Monte Alegre, né? Olha, comidinha, bifezinho. Ele é básico, é o que a gente procura. Quando tem que ter um gilozinho ali, ó. Goiás, Minas, se não tiver um gilozinho, abobrinha, feijãozinho, comida. Aí, ó. Comida caseira, prático. Não precisa aquela monteira de coisa de buffet e pagar R$ 40 pra comer 200 gramas de comida, né, Madri? Fogão a lenha, caseirinha, bem quentinho. Não fica ali naquele buffet o dia inteiro, né? Requentado. Então o que a gente procura é isso aí, ó. Uma comida prática, rápida, barata. Como é que é aqui o movimento, Madri? Tá sempre cheio de caminhoneiro aqui, né? É. O pátio tá sempre cheio, o pessoal vai parando aí, ó. Como é que tá o rango aí, parceiro? Tá bom aí? O preço aí tá tranquilo, dá pra encarar? Então tá bom. Satisfeito aí, parceiro? Como é que deu? Não é mais ou menos isso que eu tô falando aí? É coisa rápida, básico ali, um arroz, um feijão, uma saladinha, né? E quentinho, feito na hora. Melhor que ficar pagando 40 conto num posto da Grau aí, que é uma fortuna, né? Valeu, galera. Obrigado, hein? Vou agradecer aqui o pessoal aí, ó. Comida tudo certinho, tudo higiênico, bem limpinho. Dá um tchau aí, ó. Até a garçonete lá se animou lá, ó. Valeu, meninada. Um abraço. Obrigado, dona Carmen. Tchau.